gente todos do sol aqui em Gado Bravo. Pelada boa da galera. Bora, Elcio, jogar, Elcio. Fazer que nem Galvão Bueno, não. Galvão Bueno é muito puxa-saco. Thank you.
da Red Bull. Já aí na área, olha teu irmão jogando. Olha a fuga. O jogo tá 1-0 pro bando dos moleques de Boa Vista. Olha Elcio. Zero. Gol de Jonas, assistência de Aelso. Ao vivo. Entrou o Neil agora. Olha o Neil jogando, Joyce. Olha o Neil jogando, Ryan. Raiz. Ei, Pug, dá um salve a Bia aqui. Frangueiro. 2-1. Errou, acontece, goleiro errou. Mano, volta. Tem fogo na bola. Da família de Dado só tem Niel mesmo, vi. Júnior e Dado é meio. Tem que filmar onde a bola tá. Nem olha lá. Tá vendo, não, Ronaldo?
montar. Jess. Tá melhor que a audiência da Globo. Só que a imagem tá um pouco ruim, mas dá pra ver não pelo menos a bola. A marcação errada. Johnny é sincero. Yeah.
Valeu, galera. Se tiver paciente, daqui a pouco tem mais. Tchau, tchau. Eita, negão chegou, eu vou sair agora não, calma aí. Tá vendo bem aí, Jorge? Dois a um pro time de Boa Vista, do menino, do moleque. Ah, Joel, você... Mas dá pra ver a imagem. Rafael, maré pra ele. Thank you.
Renê. Renê tá vendo. Semana que vem vai ser a gente ao vivo. Campeonato de Campina Grande. Deus quiser. Oi, Renê, vê se tu vê alguém aí pra lá pro Santa Cruz, pô. Valeu, galera, a imagem tá muito boa, não. Será que daqui a pouco tem mais, se der vontade.